divas belle desse Brasil. Outra diva que nós tivemos aqui foi a Daniel Fareda, que dançou bem no comecinho desse Gala Show, que tá maravilhoso, nesse festival lindo, o Luz do Vento. Eu vim aqui falar rapidinho do Divas Belle Dance Brasil. É um novo festival que tá surgindo, tá? Pra poder alegrar mais ainda uma plateia tão bonita como vocês. Acontece no Hotel Maxud Plaza, nos dias 23 e 24 de novembro, mês que vem. Quem é bailarina profissional, amadora, infantil, juvenil, não importa, grupo, dupla, vem concorrer com a gente. Vem conhecer o Divas. Vai ter exposição, espaço para expositor, vai ter workshop com todas as divas, inclusive com a Tahira. Quem nunca fez dançar no ventre, vai ter oportunidade de aprender com ela. Certo? Pessoal, obrigado. Divas Belle Dance Brasil, www.divasbelledancebrasil.com.br. Brasil! Brasil!